E aí, galerinha, beleza? Aqui quem fala é a Tony PM, trazendo mais um vídeo para vocês. Bom, galera, tô narrando mais uma partida aí do BO2. Eu tenho que admitir que o jogo tá bem legal, embora eu não tenha tido ainda muito tempo para jogar, por vários motivos, eu gostei bastante do jogo. Bom, primeiramente, as pessoas me perguntaram bastante como eu melhorei a imagem desse jeito. Então, vão lá no meu canal de GFX. E eu posto tutoriais lá e vai ter um tutorial chamado Tratamento de Vídeo Vegas Pro. Vocês cliquem lá e vejam como é que eu fiz. O tutorial não tem nem 3 minutos, é bem rapidinho. Bom, no início dessa partida eu fiquei meio, hã? Onde é que eu tô? Porque eu joguei só uma vez nesse mapa e eu tava um pouco confusa. Então essa primeira morte aí foi uma coisa bem feia, sabe? Ficou bem feio isso mesmo. Saca só, viu? Eu não sabia onde é que eu tava mesmo, e quando eu me achei, eu comecei a correr pro lugar freneticamente, daí já não deu certo. Aí eu já me achei, eu passei todo o jogo tentando, todo o tempo tentando jogar nessa parte do mapa, porque eu consegui um lugar muito bom para ficar aí, quer dizer, até explodirem esse carro branco, caminhonete branca, sei lá que porra é essa. Porque olha só, eu comecei a pegar muito kill nesse lugar, muito kill mesmo. Essa partida ela ficou um pouco grande, tem acho que 9 minutos, mas ela ficou bem legal, eu gostei bastante dela. Em certo momento da partida, eu tava em segundo lugar, aí eu resolvi postar, né? Por que não? E aí, galera, gostaram do outro vídeo? Gostaram do último vídeo gritando freneticamente no BO2? É, galera, isso é o que acontece quando eu jogo. Eu fico o tempo todo falando daquele jeito. Todo o tempo, não só quando eu tô gravando. Aí eu até pensei em jogar uma granada, mas. Infelizmente não foi preciso. E os caras simplesmente não me viam, mano. Porra, eu tô parada aqui. Por que que você não vira a cara pro lado, me olha e me mata? Não. Eles simplesmente não me viam. Olha só. Olha só. Simplesmente não me viam. Eu roubei o kill do cara bonito aí. Eu peguei o carrinho e resolvi usar ele. Foi um fail total, tá? Um cara do meu próprio time atirou no carro. Vocês vão ver agora. E morreu. É bem feito. Estragou o meu streak. Morreu esse viado aí que eu não me lembro, que eu não consigo ver o nome, na verdade. Saca? Tirou bem feito. Foi bem feito. Era pra ter morrido mesmo. Aí eu pensei, então tem alguém lá do outro lado da ponte? Tan, tan, tan. Mas não resolvi, resolvi não ir lá. Resolvi não arriscar perder o meu lugar magnífico. E nesse ponto do jogo, os caras começaram a ir todo mundo pro outro lado do mapa. Foi todo mundo pro outro lado do mapa. Todo mundo pro outro lado da porra do mapa. Não apareceu. Ninguém para me matar. Ninguém. Tá? Aí eu vi aquela caveirinha e pensei, não, o cara deve estar vindo ali por cima. Não. Granada desperdiçada em vão, exatamente. Não matei ninguém. Não foi legal. Não foi nem um pouco legal. Aí o cara até me viu, aí eu matei ele e pensei, tô com munição baixa. Fico sem arma ou fico com arma? Não, foda-se, vou acabar a munição. Aí eu pensei, não, esse lugar já tá muito ferrado, os caras vão vir direto, se aquele lá já veio, já vão vir outros. Ande, sai daí. E daí peguei o cara ainda com o finalzinho da munição, vi que ele tava com o MP7, peguei, vi o cara na frente, matei. E daí eu pensei, que MP7 fodástica, cara. Essa MP7 é muito boa. Daí eu percebi que ela só tava com laser sight e provavelmente algum outro streak para aumentar o dano ou accuracy. O meu jogo ainda tá em inglês. Primeira vez usando o Lightning Strike. Não tinha quase ninguém no mapa pra matar, foi triste. Aí eu vi aquela caveirinha e pensei, não, o cara vai descer aqui. Ele vai descer, ele vai descer. E ele desceu. Babaca, babaca. Não te matei, mas peguei assist, foda-se, seu babaca. Aí eu meio que me toquei de novo onde é que eu tava e vi que ainda não havia explodido o carro. Porque geralmente esse carro é explodido putamente rápido na partida. Ele some dali. E daí você já fica meio à vista se você fica ali. Enfim, eu acho que o início da partida estava muito melhor do que o resto da partida. Eu acho que nem ficou uma partida tão legal assim. Galera, eu tô tentando aumentar o volume do áudio. Eu tô editando com o Sony Vegas e é a primeira vez que eu tô editando com ele. Nos outros dias eu só fiz o tratamento de imagem com o Sony Vegas e editei com o Camtasia, mas o vídeo fica muito pesado, o Camtasia mal lê o vídeo. Olha isso, cara. Olha que sacanagem isso, mano. Eu fiquei tipo, vai tomar no meio do cu, caralho. Daí eu nasci aí, o cara me matou de novo. Eu odeio esse jogo assim, você spawna e o cara te mata. Eu acho que a coisa que eu mais odeio em FPS é isso.
esses spawn traps, assim. Aí eu fui aí, tá, explodiram. E daí eu fiquei meio triste, porque se eu fosse um pouco pro lado, os caras já iam conseguir me ver. Ali eu só vi a faísquinha do Lightning Duo, como é que é? Choque alguma coisa? Sei lá, não desbloqueei ainda. Aliás, acho que até desbloqueei já. E daí eu resolvi jogar granada e não tinha ninguém, na verdade, né? Continuei camperando. Camperar que é bom, né? Camperar que é bom. Camperar é muito bom. Mas não vinha ninguém. Não vinha ninguém. Absolutamente ninguém nessa porra de jogo pra mim matar. E daí eu morri. Porque eu sou inteligente, gente inteligente tem que morrer. É lei. Voltei, dei um pequeno corte, calma, tá? Eu tô aqui. Tá. Outra kill bem medonha, cara. Foi tenso. Eu podia ter morrido bem facinho ali. O cara não me matou porque ele é babaca mesmo. Porque eu já tava, tipo, um tiro dele eu morria. Morria lindamente. Muito lindamente. Enfim, os caras estavam tudo lá, daí eu vi que eles estavam começando a subir pra lá. Deixei eles ir primeiro, né? Se quer morrer, você morre. Eu vou depois. Vou depois. Bom, o cara passou, então eu resolvi passar, e daí eu vi o outro, daí eu tentei matar ele, roubaram a minha kill bonito. Na verdade, a kill não era minha, né? O cara meio que matou ele mais rápido. Mas enfim. Eu não sei mais o que comentar. Ah, isso! Cara! Eu morri aí lindamente. Depois eu passei em todas as casinhas que eu entrava, eu começava a olhar pro chão direto, sabe? Eu vou ali em cima agora, vocês vão ver. Eu comecei a olhar pro chão direto. Aí eu levei dano, não sei da onde, até hoje não descobri. Mas me recuperei rápido e olha só. Vamos lá. Não, o carro está explodido! Que pena. Não vai dar mais para camperar aí, né, Tuane? É, pois é, então. Aí eu vi três caras. Dois eram do meu time. Um eu não sabia onde era. Comecei a atirar assim. Peguei assist, olha só, olhando pra ver se não tinha nada no chão. Foi meio tenso até. Tipo, eu comecei a olhar, olhar, olhar. Aí eu pensei, não, esse já tá indo por esse lado, eu vou pelo outro lado. E adiantou. Saca. Adiantou. Viu? Morri. Lindamente. Adiantou. Ué. Adiantou. Nem vem. Vocês viram, eu fiquei todo. Esse aqui eu só peguei porque eu me agachei. E porque o cara era trouxa. Senão. Bom, eu fiquei todo o tempo no mapa, todas as kills que eu peguei foi nessa volta aí, nas proximidades. Nas proximidades. Aí eu fui só pra ver se eu tinha uma boa visão, e eu não tinha uma boa visão da parte do mapa que eu queria. Outra caveirinha resolveu vir aqui pegar o cara por trás, mas ele também resolveu vir aqui me matar. Então eu matei ele. Desculpa. Triste, eu sei. Meus pêsames. Eu vi a sombra de um cara lá atrás e eu pensei, ele deve estar indo ali pelo meio, eu vou por ali também, então. E funcionou também, saca? Linda kill mesmo. Os caras deviam estar com raiva de mim nessa partida. É sério. Esse cara aí que tem, que o ícone dele é uma Pokébola, devia estar puto comigo. Mas enfim, galera. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Valeu para quem assistiu. Me digam aí o que que vocês estão achando dos vídeos de BO. É isso aí. Valeu para quem assistiu novamente. Conto com like. Falou e fui!